O Martin não é mais vocalista do Bombshell Rocks, ele voltou só pra tocar nesse festival. Apesar de ter falado em sueco, parece que ele disse algo sobre que é muito tempo que ele não viu os caras e tá muito feliz de estar tocando hoje. Só um pouco que a gente conseguiu aprender de sueco nesse tempo que a gente tá aqui. Ok, lá é jävligt kvickt alltså.